Cobra atravessando a estrada do Pantanal. Alguém sabe a espécie dessa cobra? Eu não conheço. Conheço algumas espécies, mas dessa aí não sei dizer qual a espécie, se tem peçonha ou não. Alguém conhece aí para dizer para nós qual a espécie, se tem peçonha, se não tem? Bonita, né? Não é muito grande, eu calculo 1 metro mais ou menos. Acompanhei ela até ela sair da estrada, entrar o matinho, mas não mexi com ela, não coloquei a mão, não levantei ela com nenhum objeto, que tem gente que faz, né? Só filmei ela e deixei ela embora. Obrigado e até mais.